o cara é esse Bramita aí? Ele vai subir de novo aí na direita. Vai, vai subir de novo. Tá subindo, desceu. Embaixo ainda. Desce, subiu. Tá alta. Vazou, vou buscar ele. Tô descendo, sentido melhoria. The revive flight will arrive in 1 minute. Che Bramita, até o Júlio do Paraguai sabe que ele é hack. O Júlio falou que esse clã é paraguaio, se ele é PY. Cara, tá comigo aqui, rapaziada. Cadê esse cara daqui? Tá com você? Não, tá comigo não. Tem um cara comigo aqui, viu? Desceu da plata aí. Casinha aqui onde eu tô. É trap ele. Tá em cima da casa. Tá dentro da casa em cima, filho. Em cima. Down. Enemy eliminated. Brabo, tem Lapa aqui, KR, é bastante Lapa e KSP aqui. Tem duas Lapa aqui no. Não, mas o The King é ninja. Tira aqui em base, viu, galera? Opa. Dentro do galpão aqui. No galpão lá, ó. Aqui ainda, aqui no morro, aqui no morro, aqui no morro. Sem placa, galera.
Dispersão, brabo. Sai, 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 sai. É. Alguém tem a placa aí, família? Tem uma moto lá, ó. Valeu. Opa, costa. É isso, lá onde marcou mesmo. Tem um pra cá, brabo, também, ó. Correu, correu com o carrinho. Cadê a PEI? Mas teve um... Soltou errado. Olha lá o do carrinho lá. Eu também não vi ele pulando, não, mano. É, ele colado só deu tiro. Bora. Aí, desgraçado, acabou com ele, mano. Esse L aí já era, hein, mano. Ele ainda errou um tiro em mim. Eu troquei pra 12, mas eu troquei, ele me acertou o tiro. Ah, tem drop aqui, ó. Direito, hein? Drop à direita, rapaziada. Ele tava colado, é. Na minha tela ele pulou. Tem um caminhão aqui, galera, ó. Dirige aí que não tem carta de caminhão, não, hein? Dropar, né? Limpar o drop. Eu... Ah, caiu do caminhão. Aí eu acho que tu vai cair mesmo. Tem que ficar na caçamba. Né? Uns caras da tribo tá aí. Eu não vou buscar lá, não. O jacaré chutou lá? De novo? Moleque ruim de bola, viu? Tô me aproximando, rapaziada. Eu tô sem FHJ, cara. É bot, isso aí. Tá aqui na casa. Aqui não é, né? Half of the teams are eliminated. Lá pra baixo. Tá deitado aqui, velho. É, tinha uns caras do outro L aí em cima, aí, rapaziada, é, desses lados aí. Ó, passando aqui, ó.
Tão na direita aqui ainda. Trap deploy. Tem um atrás da árvore aqui, ó. Airdrop has been delivered. The revive flight will arrive in 1 minute. Trap deployed. Dropar? Pegar o caminhão, caminhãozão velho. Vambora, dá. Krieg tá boa, brabo? Você ia falar da Krieg? Pegar, hein? Opa! Ó o cara subindo o morro ali, ó. Pois é. Airdrop has been delivered. Aí eu não, vá você, eu não. Cara no morro aqui, galera. Smoke aqui. Peraí, bro. Mano, que randolagem que vocês fizeram agora, que não tem nada, hein? Randoleiros! Que randolagem! Chip terminal is almost ready. A carga desse piloto aí, tá perigoso aí no volante, hein? Ah, que viagem, velho! Ainda vou dropar, filho. Piloto viajou na maionese. The safe zone is collapsing. Yeah, drop is coming. Uh-huh. Cara subindo aqui, ó. Aqui em cima aqui, ó. Trap deployed. The last revival will arrive in 1 minute. Tem um drop aqui na frente aqui, rapaziada. Tem uns caras aqui em mercado, hein? Passando aqui, pegou o veículo.
Não é graça? Aqui, ó. Tem cara costa, tem cara costa. Trap deployed. Cara na esquerda também. The safe zone is collapsing. Os caras estão aqui, ó. No drop. Já foi, já. No drone não pegou, hein? Achou, hein? Caralho, passei lá, eu não vi ele, mano.